uma série de fotografias produzidas pelo paraense Gaudêncio Cunha para uma grande exposição internacional no Rio de Janeiro, em 1908, registra imagens que marcariam definitivamente São Luís. Esses retratos tornam-se referência para estudiosos de fotografia, história e arquitetura. Nelas vemos a cara da cidade na primeira década do século XX, província em que todo mundo se conhece e que se desdobra geograficamente entre o Campo do Ourique, atual Praça Deodoro, e a Praia Grande. Essa exposição para a qual o Albo estava indo era uma exposição para apresentar um novo rio, um rio que foi preparado pelo prefeito Pereira Passos. O rio era uma cidade também pequena, Pereira Passos fez o quê? Ele alargou o centro do rio, fez uma transferência de gente, construiu aquelas ruas largas. E essa exposição de 1908, a qual o Albo foi, era justamente para apresentar esse rio largo. E como é que São Luís poderia ir para essa exposição com ruas estreitas ainda do ciclo do algodão? Então, o que é que Gaudêncio Cunha fez? Ele montou uma cidade, ele, de certa forma, deixou as ruas estreitas em segundo plano, pegou esquinas com ruas largas, pegou as partes largas, pegou as praças, toda a área larga de São Luís. Ele montou, criou ângulos, que ele era perfeito nisso, ele tinha uma noção também de ponto de fuga muito boa. Então, a São Luís da Belle Époque, ela existe no algo de Gaudêncio Cunha. Ela não existe no tempo real, na realidade. Ele foi um mágico da fotografia, na verdade. Nos últimos anos do século XIX, o Maranhão entra em relativa crise com reflexos internos profundos. O estado vive momentos de grande transformação. A produção de algodão, uma de nossas principais fontes de economia, já não é mais a mesma. Esse momento coincide com a abolição da escravatura. Do ponto de vista econômico, a grande lavoura perde espaço. Politicamente, o sistema passa a ser outro, com a proclamação da República. É nesse contexto de instabilidade e transição que surge uma nova geração de intelectuais maranhenses, denominada Novos Atenienses, liderada pelo escritor e jornalista Antônio Lobo. A geração dele, eu acho que teve o mérito de se insurgir e remar contra a maré, porque nós sabemos que a economia tem um peso muito grande em toda, na literatura, na música, em tudo. As artes florescem quando há florescimento econômico, né? E o Maranhão estava numa decadência econômica muito grande. E esses moços tiveram o valor de enfrentar isso e remar contra a maré para fazer um movimento vigoroso. Eu acho que é uma coisa admirável. Julgam-me todos sadio e forte, com uma aparência de quem vem de saúde. Na verdade, eu próprio, quando por vezes me contemplo ao espelho, sou forçado a conceder todas as carradas de razão imaginadas e por imaginar aos que assim pensam. Brilham no meu rosto a mocidade e a vida. Sobre a minha epiderme, corre um sangue oxigenado e quente. Tenho um cabelo branco. Tenho uma ruga precoce a atrair aos estranhos e que me vai no íntimo. E, no entanto, eu sofro talvez como ninguém. Sofro de um modo bárbaro e cruel. Antônio Francisco Leal Lobo nasce em São Luís a 4 de julho de 1870 e morre na mesma cidade a 24 de julho de 1916. Jornalista, romancista, professor, tradutor e polemista compulsivo, é uma das figuras mais importantes de sua geração e o principal agitador de ideias de seu tempo. Fundador da Academia Maranhense de Letras, junto com outros 11 intelectuais, ali ocupa a cadeira número 14, patroneada por Nina Rodrigues. Devido à sua importância como líder dos Novos Atenienses, a sede da academia é conhecida como a Casa de Antônio Lobo. Jovem entusiasta, encontra na figura do português Manuel de Bettencourt seu grande mestre. Bettencourt é responsável pela formação dos principais homens de letras daquele período. Como homem conhecedor,
estudioso e conhecedor profundo de filosofia, onde Antônio Lobo foi beber os seus conhecimentos também de filosofia, foi com Manuel de Bettencourt. Ele fez vários jornais aqui muito consolidados do ponto de vista técnico, né? Do ponto de vista de conteúdo, né? Das discussões. Ele foi uma espécie de luz. Né? Ele participou do sistema como uma estrela de brilho especial. Exatamente uma figura dessa que extrapola, que dá suporte intelectual para o Antônio Lobo, por exemplo, para o Nascimento Moraes, para vários outros, né, que seguem a cena cultural daí para frente. O Antônio Lobo talvez tenha pego dele a verve polêmica, né? do polemismo. Né? Antônio Lobo dirige a Biblioteca Pública e o Liceu Maranhense. Mais tarde é nomeado diretor da Instrução Pública, instituição que corresponde hoje à Secretaria de Educação do Estado. De 1901 a 1906, é o principal editor da Revista do Norte, periódico ricamente ilustrado que reúne colaboradores de várias cidades brasileiras e também intelectuais estrangeiros. Para a gente falar da Revista do Norte, a gente tem que falar de uma coisa muito importante que teve nesse final do século XIX, que foi a tipografia Teixeira. Nesse período, a tipografia Teixeira aqui era uma inovação no norte do Brasil. E o interessante é que a tipografia Teixeira, com o ateliê de Gaudêncio Cunha, era o ponto de encontro de pessoas. Tanto esse pessoal que formou os novos atenienses, jornalistas, eles se encontravam nesse lugar, eles discutiam, eles conversavam, eles acompanhavam. Então foi o primeiro sopro de jornalismo com ilustrações aqui do Maranhão e até do Brasil, eu diria. Nas páginas dos jornais, Antônio Lobo escreve crônicas, artigos, ensaios, contos e romances. Colabora com o Globo, o Federalista, Pacotilha, Diário do Maranhão e A Tarde. Seu estilo é simples e carregado de fina ironia. As organizações se sucediam de intelectuais e a todas ele pertenceu. A todas ele era chamado porque ele era o mais culto. Ele era também o mais culto. Antônio Lobo era a maior biblioteca particular de São Luís, era dele. Ele sempre foi irreverente, um autodidata, nunca se formou em nada, personalidade muito forte, jornalista acima de tudo. Para mim, ele é jornalista acima de qualquer suspeita. Depois é que vem o restante, depois é que vem. Né? E jornalista polemista, né? Nunca neste mundo pasmei de ingratidão. É uma fruta que nasce fatalmente das almas pequenas. O que me assombra é a doença do senhor Lobo. A estranha doença que o leva a investir contra mim. O senhor Lobo, da maneira por que vai, não precisa de resposta ao que diz. Antes, de uma camisa de força. O senhor Manuel de Bettencourt, em tudo que contra a Revista do Norte afirma, apenas visa um único alvo. Magoar e ferir o seu diretor literário. Não o acompanharei de certo nesse terreno, nem procurarei repelir o que diretamente me diz respeito nas investidas contra a revista. Deixo-lhe inteiro a glória de ser o único a degladiar nessa arena. Chego mesmo a perdoar-lhe a maior parte dos deslates que avança, porque neles apenas vejo um derivativo natural às impertinências da sua velhice rabugenta e gasta. A obra literária produzida por Antônio Lobo é menor do que seu talento e cultura. Como vários outros homens de letras de seu tempo, se gasta e desgasta no periodismo. Daí se explica sua participação ativa em jornais e revistas e as polêmicas ruidosas em que se envolveu. Entre os adversários de Pena estão quase todos os grandes intelectuais da época. Nascimento de Moraes, Manuel de Bettencourt, Barbosa de Godóis, Fran Pacheco, Inácio Xavier de Carvalho, entre outros. Eu acho que ele perdeu muito tempo polemizando, confrontando, em vez de fazer a obra dele. Podia ter feito uma obra mais consistente. Antônio Lobo tinha muito, muito, muito de pessoal nas coisas. Muito de pessoal nas coisas. Até porque quando ele terminava a polêmica, ou quando ele queria terminar, ele dizia assim, a última palavra é a minha.
Pronto, então encerrou o assunto. Eu sou o dono da verdade. Como nós sabemos, todos nós somos tributários do nosso tempo. E a época do Antônio Lobo era uma época de polemistas. E isso fez uma certa moda a partir do Rio de Janeiro. A partir de Paris, né? A partir de Paris, no Rio de Janeiro também fez moda. Então era bacana, era da moda, era elegante polemizar. Isso não tira o mérito dele como intelectual, isso é que eu quero explicar. Uma coisa é o temperamento, o outro é a competência dele, a capacidade dele, era invejável. Um dos livros mais importantes de Antônio Lobo é Os Novos Atenienses, depoimento pessoal imprescindível para a compreensão da vida intelectual maranhense entre 1890 e 1920. Suas páginas mostram escritores estreitamente ligados aos fatos, narrando com riqueza de detalhes e razoável isenção de ânimo o nascimento de uma geração preocupada com seu destino cultural. A primeira parte é muito interessante, em que ele faz um levantamento da situação em que o Maranhão se encontrava. Ele chama Tristíssima e Caliginosa Noite. Depois, o que houve no Maranhão, uma verdadeira debacle. Num biênio só, imaginem, morreram Gonçalves Dias, Odorico Mendes, João Francisco Lisboa, Trajano Galvão, Gomes de Souza. Imagine uma província como o Maranhão. Perdemos 5 dos nossos maiores. Foi como se caísse uma bomba e essa bomba deslocasse e produzisse um vácuo. E as pessoas ficaram aturdidas, né? O que nós vamos fazer agora? Não tem ninguém mais. Foi todo mundo embora. Me parece que os intelectuais regionais buscaram saídas para, se tudo está ruindo, haveremos de fazer alguma coisa para não deixar esvair. E aí que merece admiração a reação desses jovens. Vamos nos unir e vamos para frente, e vamos remar contra a maré. Vamos mostrar que o Maranhão pode reeditar as suas glórias. Nós somos os novos atenienses. São figuras que se comprometem a pensar o Maranhão olhando para trás, né, tendo por base um passado que é tido por eles como glorioso. Antônio Lobo escreveu apenas um romance, A Carteira de um Neurastênico, obra considerada autobiográfica que retrata aspectos emocionais do escritor, demonstrando os muitos traços de sua personalidade complexa. Sinto-me por vezes tomado de uns pavores inexplicáveis, de uns medos súbitos extravagantes que chego a ter vergonha de confessar. Por exemplo, não há forças humanas que sejam capazes de me fazer atravessar sozinho uma praça qualquer. Se algum dia fosse chamado a exercer funções na direção suprema das coisas municipais, o meu primeiro ato seria decretar ditatorialmente a supressão de todas as praças. Para que é que se querem praças numa cidade? Para quê? Para quê? Ruas, muitas ruas, com altos casarões de um lado e de outro. É disso que precisamos. Quem quiser descampados, que vá para o campo. É um romance que retrata a situação dele. Ele era realmente uma pessoa doente. Foi a Portugal fazer um tratamento, ficou de voltar, não voltou. Né? A prova da doença é que ele brigava com todos. Ele tinha um tique nervoso, fazia assim. Andava sempre assim. Embora com o gago que canta, canta sem gaguejar, dizem que quando ele falava, ele perdia esse rictus. Ficava sem esse tique. E falava muito bem, era um grande orador. Qual era a doença mental que ele tinha? Ninguém sabe. Entre 1915 e 1916, Antônio Lobo dirige o jornal A Tarde, de J. Pires. Escreve ali seus últimos artigos, com críticas mordazes ao governador Herculano Parga. Sua voz não demoraria muito a ser calada, o que contribuiu para o desfecho trágico de sua vida. Professor, lamento informar ao senhor que esse jornal não é mais nosso. Tomou aquele susto, o que foi que houve? O governador comprou o jornal.
Ele não teve outra coisa a fazer senão ir para casa. E lá armou o palco da sua tragédia. Enforcou-se numa corrente da rede do quarto dele. O que não se pode dizer que foi só por isso. O processo do suicídio deu início no dia 21 de junho. E culminou com a morte dele a 24 de junho. A cidade se enlutou totalmente, porque ele dispunha de uma simpatia geral. Ele tinha a liderança sobre a juventude. Foi um chefe de escola, chefe de realizações, e logo, logo se tornou condottiere da sua geração e da geração imediatamente depois dele. No mundo intelectual foi a grande estrela que nós tivemos, porque ele conseguiu aglutinar muita gente, conseguiu organizar, eram várias as organizações intelectuais, ele era incansável, ele vivia para isso, era um estudioso, então acho que foi a grande estrela. Ele é o sol realmente, né? Com ou sem vaidade, mas é uma vaidade que se justifica, se for o caso.